Boa noite. Olá a todos. É com muita alegria que nessa noite nós estamos comemorando aqui os 50 anos de fundação do Centro Espírita Cristo Consolador de Araguaína. Tenho certeza que nesse momento estamos aqui reunidos. Bruno Carneiro, que é nosso tradutor da língua de sinais. Boa noite, né, Bruno? Temos aqui também convidados para essa noite tão especial a nossa companheira Edith Lourenço, que é a nossa representante da diretoria executiva do Centro Espírita Cristo Consolador. Boa noite, minha irmã. Boa noite, Leila. Boa noite, Bruno. É uma emoção muito grande estar aqui. Muito grande mesmo. Boa noite a todos. E nós temos, né, além de nós aqui, os tocantinenses, nós temos um convidado muito especial que nessa noite vai estar conosco, trazendo a mensagem consoladora e esclarecedora à luz da doutrina espírita, que é nosso companheiro Saulo Ribeiro. É um goiano de nascença, mas hoje é paulista por opção. Obrigado, Leila. É uma alegria estar aqui com vocês, uma alegria estar aqui com a Edith. Nós temos um carinho muito grande pela FEATINS, pelo trabalho que ela desenvolve. E quando houve o convite para a gente estar aqui com vocês, comemorando 50 anos de uma casa espírita, a gente se sentiu muito honrado, porque é uma bênção ver uma oficina de luz, um trabalho tão sério como esse, sobrevivendo aí há 5 décadas. Então, que a gente possa ter uma reunião de alegria, de celebração, porque é uma data muito especial. É verdade, Saulo. E nessa noite aqui, coroada com muita luz e com muito amor, eu vou passar a palavra para a nossa Edith nesta ação de unificação do movimento espírita, porque nós temos duas casas sintonizadas conosco, né? Nesse momento, num processo de unificação e de entendimento de que uma casa fazendo 50 anos e uma outra casa tendo atividade no mesmo horário, nós podemos conjugar esforços e, unidos aqui, nesse espaço que é virtual, podermos estar sintonizados, né? Então, eles abdicaram da atividade deles para estar conosco nesse momento. São os trabalhadores do Centro Espírita Bezerra de Menezes, de Araguaína, e o Centro Espírita, melhor, Grupo Espírita Bezerra de Menezes, de Palmas. Então, são duas casas que têm atividade na segunda-feira e que, sintonizados com o Cristo Consolador, estamos aqui hoje, né, interligados por esse espaço, a fim de poder beber na fonte segura dessa mensagem que você nos traz, Saulo. É dentro desse espírito de união e de unificação que estamos aqui interligados, não só mentalmente, mas de coração. Eu passo a palavra à Edith, que vai fazer a condução em nome do Cristo Consolador. Minha irmã, com você. Obrigada, Leila. Boa noite a todos mais uma vez. A alegria de estar aqui representando, né, a nossa instituição Centro Espírita Cristo Consolador é imensa, né? Há 50 anos nascia o Centro Espírita Cristo Consolador. E hoje aqui estamos iniciando, né? Uma semana de comemoração de meio século da nossa instituição. Então, é com imensa alegria, é uma honra estar aqui. E a gente gostaria de agradecer imensamente a todos que se empenharam para que esse evento fosse possível, né? Não poderíamos fazer um evento desse numa época dessa, né, de pandemia, virtual, sem a participação de tantos parceiros, de tantas pessoas, né? Iniciamos agradecendo a FEATINS, em nome da sua presidente e do Dalney, né, que está aí nos bastidores nos auxiliando.
Agradecemos com infinita gratidão ao Onadir Júnior, né, o nosso assessor federativo da região Norte, que está sempre pronto a atender a todas as casas, ao Bruno, que aí está com toda amorosidade e maestria, né, na tradução de Libras, não é isso? E a todos os centros espíritas, Leila, como você acabou de falar, os de Araguaína, alguns, né, que cederam esse período, esse espaço para estar conosco, e de todas as outras regiões, você citou o de Palmas, a nossa infinita gratidão também. E a todos os membros do Cristo Consolador, né, que aqui estão conosco. Nós agradecemos de todo o nosso coração. E também queremos agradecer, né, ao nosso ilustre palestrante, que tanto nos honra, que tanto admiramos, que tanto ansiamos e assistimos às lives, e hoje estamos aqui junto nessa sala virtual. É um prazer muito grande estar aqui com você e que nos presenteará, né, com a sua fala, que é tão consoladora, que tanto nos alegra. Nosso muito obrigado. Eu gostaria, né, de agora fazer a prece inicial, né? Então eu convido a todos neste momento a nos unirmos em pensamento e nos sintonizarmos com nosso Pai Maior Deus, agradecer a Ele pela nossa existência e pela oportunidade de vivenciar esse momento ímpar em nossas vidas. Ó Deus, permita que todos os fundadores dessa instituição possam ser abraçados por nossas vibrações, pelos espíritos benfeitores iluminados, tanto aqueles encarnados que ainda aqui estão conosco, quanto os que já estão na pátria espiritual. Que eles sintam as nossas vibrações amorosas e sejam abraçados por elas. Deus também permita que todos os trabalhadores, os colaboradores desta instituição, que nestes anos todos, neste meio século, recebam também as nossas vibrações amorosas, sentindo-se abençoados por essas vibrações e pelas energias divinas. Deus de amor e de bondade, nós te agradecemos por esta oportunidade e também te pedimos e vibramos em prol do futuro da nossa instituição. Deus, que esta instituição, Centro Espírita Cristo Consolador, continue firme, plantada, e pronta a continuar as suas atividades, fiel aos seus compromissos no tempo da sua fundação, no trabalho de evangelização, no trabalho de amor ao próximo, no trabalho da caridade, no trabalho do mediúnico, do intercâmbio, consolando tantos irmãos desencarnados. Que possamos todos, Senhor, ainda viver muitos desses momentos iluminados no futuro. Mas também, Senhor, nós queremos te pedir que os espíritos benfeitores possam abençoar o nosso irmão Saulo na condução da fala que agora fará, nos iluminando, nos abençoando e consolando os nossos corações. Fica conosco. E nós muito agradecemos. Que assim seja. E assim passo a palavra à nossa irmã Leila.
Nós muito agradecemos. Que assim Bom, seja. Nossa alegria é imensa. Eu vou pedir a todos assim, os internautas... passo a palavra à nossa irmã Leila. Para os nossos amigos, irmãos de Araguaína, que estão aí sintonizados conosco. E pedir para eles dar um joinha, né, para curtir a nossa live aqui, com o nosso irmão e amigo, que tão bondosamente tem nos procurado atender aos nossos chamados. Obrigado, Saulo. Mas antes de você falar, de passar a palavra para você, nós temos uma surpresinha aí. Uma música para tocar nossos corações. Sob a coordenação de Jesus e dos benfeitores espirituais, há 50 anos nascia o Centro Espírita Cristo Consolador, com a missão de levar o Evangelho Redivivo à luz da imortalidade da alma, da reencarnação, da justiça divina e da lei de amor. A instituição teve como fundador e primeiro presidente José Antônio Barbosa, que durante a década de 60 sai em caravana da cidade de Jataí, no estado de Goiás, em direção ao norte do estado, percorrendo assim várias cidades até chegar em São Miguel do Araguaia. Através de suas faculdades mediúnicas, o médium visualiza uma cortina se abrir em direção à cidade de Araguaína, em um cruzeiro com a imagem de Jesus Cristo, assumindo assim o compromisso de levar ao antigo norte goiano o Consolador prometido por Jesus, a doutrina codificada por Allan Kardec, o Espiritismo. O Centro Espírita Cristo Consolador está localizado na cidade de Araguaína, na região norte do estado do Tocantins. É uma instituição religiosa sem fins lucrativos que visa estudar, praticar e divulgar a doutrina espírita nos moldes da codificação de Allan Kardec, fazendo parte do Conselho Federativo Estadual da Federação Espírita do Estado do Tocantins, a FETINS, e que ao longo destes 50 anos vem com a missão de levar o consolo, o esclarecimento, a compreensão e a fé, estimulando os corações à verdadeira fraternidade. Nossa imensa gratidão a Deus, a Jesus e aos benfeitores espirituais que coordenam espiritualmente todo o trabalho realizado, a todos os amigos e irmãos que estão vinculados à nossa casa, nos dois planos da vida, e à Federação Espírita do Estado do Tocantins, pelo apoio incondicional. Você aí, meu irmão. Agora, vem, Paulo. Em primeiro lugar, eu queria agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês nessa noite festiva, nessa noite de festa. Como a gente disse antes, eu tenho um carinho muito grande pela FETINS, pela Leila, e a gente já tinha até programado que, se desse certo, a gente poderia estar em Araguaína também, ao vivo, mas não foi possível em função da pandemia. Mas a misericórdia divina, ela é tão grande que ela nos oportuniza estarmos juntos em torno do Evangelho, mesmo que a gente não esteja fisicamente ao lado uns dos outros. Então, para mim, é uma alegria muito grande, uma honra poder estar aqui e vendo uma federativa, uma casa espírita, que com 50 anos está começando a dar os primeiros passos na parte da rede social também, começar a divulgar as palestras pela internet. Isso é muito bonito, porque a gente vive um momento de muita transformação e nada mais útil, mais importante para esses dias de desafios que a gente vive, do que oferecer a mensagem consoladora, a mensagem imortal do Evangelho, a partir da perspectiva da doutrina espírita, que nos ajuda a conhecê-la em profundidade. Que a gente possa ter nesse momento, momento de convívio fraterno, que a gente se sinta aqui
na casa uns dos outros, para que a gente possa fazer desse momento um momento de confraternização, de alegria. Nós vamos ter uma fala muito rápida, e ali 40 minutos, então de 40 minutos, depois a gente vai abrir para perguntas, e a tecnologia ela é tão bondosa, gente, que não precisa nem pegar papel e caneta, né? O chat está aqui do lado, todos os comentários postados nos vídeos, a gente vê os comentários, eu estou vendo aqui o comentário do James Aguiar, falando aqui da presença, Leonides, a gente pode ler aqui do lado, então não precisa nem pegar papel e caneta, mas se surgir algum tema, alguma questão, pode colocar aí para que a gente possa conversar no final. Aliás, a gente tem uma recomendação que é sempre bom a gente, quando surge uma pergunta, assim, a gente colocar, porque às vezes é o mentor de alguém, né? Não é o nosso, às vezes não é nenhuma dúvida nossa, mas é o mentor de alguém que está precisando que a pessoa receba aquela resposta, vem só no ouvido da gente para a gente fazer a pergunta no lugar dela. Então, que a gente coloque aí as nossas questões, nem que seja por caridade, né? Para que a gente possa conversar, a gente possa se envolver nessa atmosfera de carinho e fraternidade. O tema selecionado para a noite de hoje é um tema muito bonito, porque dá nome à casa. É o Cristo Consolador. Essa mensagem tão bonita que Allan Kardec traz no Evangelho segundo o Espiritismo, no seu capítulo 6, logo após a bem-aventurança. Bem-aventurados aflitos, né? Porque serão consolados. E aí Kardec traz no capítulo 6 o Cristo Consolador. O tema é tão importante que Allan Kardec faz uma abertura ali na sequência dos capítulos em que ele analisa as bem-aventuranças, essa parte do discurso de Jesus que está presente no Evangelho de Mateus. É tão importante na parte sobre a qual mais se escreveu, sem sombra de dúvida, Kardec abre um espaço ali para trazer dois aspectos importantes, que é a mensagem de Jesus quando ele nos diz: vinde a mim todos vós que estáis aflitos e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou brando e humilde de coração, e encontrarei repouso para vossas almas cansadas. Essa promessa do Cristo é uma promessa muito profunda, muito importante, porque nós vivemos momentos desafiadores. Qualquer um que esteja passando no processo reencarnatório de 2020 vai realmente perceber. Talvez um dos períodos mais transformadores dos últimos 100 anos da história humana. Uma crise de proporções impensáveis, a alteração estamos aqui tendo um probleminha técnico de talvez uma queda de energia, né? Uma queda na internet, porque esse é um horário nobre, mas pedimos aí desculpa, mas o Saulo deve entrar daqui a pouquinho e continua, né? Porque o trabalho ele sofre interferências, né? De encarnado para encarnado e desencarnado também, né? Então, a gente sabe que essas situações acontecem, mas a gente entende que daqui a pouco ele volta, né? E graças a Deus está eu e o Bruno aqui fazendo essa conversinha até o nosso irmão voltar de novo, né? E a gente poder continuar na nossa conversa sobre a temática que ele foi chamado para nos agraciar nessa noite. Penso eu que, nesse momento, onde a gente está aqui aguardando, podemos, ali no chat, podemos, já pensando nas nossas perguntas. Aí, voltou, nosso irmão, não disse que voltaria? Tudo bom, deu alguma coisa com a internet aqui. A tecnologia, às vezes, fica meio obsidiada, faz parte, viu, gente? Então, exatamente, preocupar. Cai, mas volta a sintonia. Exatamente. Somos nós nesse processo. Então, meu irmão, com você. Estávamos falando, né, da promessa de Jesus de trazer esse convite ao consolo, à esperança, ao fortalecimento que Allan Kardec, com muita sabedoria, coloca ali, logo depois do capítulo de bem-aventurados aflitos, porque serão consolados.
E aí ele traz exatamente a fala do Cristo, né? Que a gente vai relembrar aqui, eu não sei até que ponto que foi registrado, mas a gente vai relembrar aqui a fala bonita do Cristo, que diz: vinde a mim todos vós que estáis aflitos e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo, e aprendei de mim que sou brando e humilde de coração, e encontrarei repouso para as vossas almas cansadas. Que a gente possa entender essa promessa do Cristo como uma promessa de muita esperança. Porque os momentos nos quais nós vivemos hoje são momentos profundamente desafiadores. Qualquer pessoa que esteja passando pela encarnação no ano de 2020 vai perceber que nós vivemos talvez um dos momentos mais desafiadores dos últimos 100 anos de história humana. Nunca nosso modo de ver, nosso modo de interagir, as nossas rotinas foram alteradas de uma maneira tão brusca quanto a gente teve através do processo dessa pandemia, que é um fenômeno global, que não se restringe a um só país, a uma só localidade. E diante desse desafio, diante desses problemas, nada mais importante do que a gente se aproximar da mensagem de Jesus. A gente se aproximar dessa mensagem, que é uma mensagem imortal, que vem restabelecer no nosso íntimo o ânimo, a fé e a esperança. E Allan Kardec traz também, do Evangelho de João, capítulo 14, versículos 15 em diante, a promessa do Consolador Prometido, em que Jesus diz: se me amais, guardai os meus ensinamentos, e eu rogarei ao Pai, e ele vos enviará outro Consolador, a fim de que fique convosco para sempre. E a gente gostaria de aprofundar um pouquinho no que significa essa palavra Consolador. Essa palavra que remete no nosso idioma a determinada postura, determinado sentimento de compaixão, de piedade em relação ao sofrimento alheio, e ela tem essa conotação, ela, na verdade, tem uma significação mais ampla do que isso. É, talvez, para aqueles que estudam o Novo Testamento na sua língua original, que é o grego koiné, é uma língua que é uma língua que não é nem o grego clássico, é o grego do povo daquela época. A gente percebe que a palavra que foi traduzida para consolador é uma das palavras mais difíceis de se traduzir, porque o espectro de significado dela é muito grande. A palavra no grego, que é paracleton, e às vezes até Allan Kardec utiliza essa palavra, né, o paracleto, ela tem uma significação que nós podemos resumir em três aspectos diferentes. A palavra paracleto, ela significa esclarecer, defender e consolar. E às vezes a gente fica só com o primeiro significado, com o terceiro significado, que é o de consolar, e a gente não presta atenção nesses dois significados anteriores. Allan Kardec conhecia isso profundamente, e ele vai nos dizer, logo ali, no item 4 do capítulo 6, ele vai dizer o seguinte: assim o Espiritismo realiza o que Jesus disse do Consolador Prometido. E vejamos a precisão com que Allan Kardec trata o sentido dessa palavra. O codificador nos diz que o Espiritismo realiza a promessa de Jesus porque explica o conhecimento das coisas, fazendo com que o homem saiba de onde vem, para onde vai e por que está na Terra. Atrai os verdadeiros princípios da lei de Deus e consola pela fé e pela esperança. E a gente pode pensar assim: Saulo, mas o consolador não é só consolar, fortalecer? Não. O consolador é muito mais do que isso. O consolador é esclarecer, é defender. E a gente pode pensar assim: mas como é que pode ter uma língua assim que tem tanto significado? Isso é natural, gente. É uma coisa que acontece com as línguas. Se a gente for pensar, por exemplo, na nossa própria língua portuguesa, nós temos palavras que também têm múltiplos significados. Se a gente pensa, por exemplo, na palavra partido, a palavra partido pode significar um partido político, pode significar alguém que tenha partido, que tenha ido embora, e pode significar um coração partido, um sofrimento emocional, uma frustração, e é dentro de um contexto que a gente vai entender qual é o significado que deve ser empregado. A palavra consolador, que foi traduzida como consolador, a palavra paracleto, também tem essa característica de múltiplos significados. E a gente só pode entendê-la em profundidade se a gente analisar esses três elementos. E eu gostaria aqui de começar pelo primeiro deles, que é o trabalho de esclarecimento. O consolador, ele esclarece. Porque quando a gente pensa no sofrimento humano, talvez a dor mais doída seja aquela dor cuja causa é desconhecida, cuja origem nós ignoramos, cujo propósito nós não compreendemos. Quando nós compreendemos a causa de uma dor, essa dor se torna mais fácil
para que a gente possa superá-la. Até mesmo com a dor física, né? Se a gente vai no dentista, por exemplo, e a gente passa por uma situação de ter que fazer um canal, de ter que fazer uma obturação, de ter que fazer uma reparação do dente, e aquela dor, que é uma dor que incomoda, eu confesso que é uma das dores que mais me incomoda, a gente percebe que aquela dor é uma dor que tem um propósito. A gente suporta ela de maneira mais fácil. E quando a gente conhece causas, quando a gente conhece propósitos, quando a gente conhece objetivo, nós nos tornamos capazes de lidar com os desafios da vida a partir de duas bases bem distintas e importantes. A primeira delas é que, conhecendo a causa, nós sabemos que tudo pelo qual nós passamos tem um propósito de crescimento, de aprendizado, de desenvolvimento. Deus não gosta de castigar os seus filhos. Aliás, a doutrina espírita, ela abandona toda a concepção de um Deus que castiga para mostrar que Deus é amor, Deus corrige, Deus orienta, Deus oferece o que há de melhor, mas a criatura precisa aprender a seguir as orientações da divindade. Porque o sofrimento, ele não está nos ditames da divindade. Ele está no afastamento deliberado da criatura em relação à lei de Deus. A questão 614 do Livro dos Espíritos é uma questão muito importante para a gente entender essa maneira amorosa pela qual a divindade lida com todos os seus filhos. Na questão 614, Allan Kardec pergunta em que consiste a lei natural e os Espíritos respondem: a lei natural é a lei de Deus, única verdadeira para a felicidade do homem. Indica-lhe o que ele deve fazer e o que ele não deve fazer, e ele só é infeliz quando dela se afasta. Há uma lei escrita pelo Criador para que nós sejamos felizes. Acontece que quando nós nos afastamos dessa lei divina, o sofrimento vem não como punição divina, mas como consequência do nosso afastamento. Eu vou usar uma metáfora aqui para a gente poder compreender isso. É mais ou menos assim. A gente tem que fazer uma viagem, sair de um ponto A até chegar no ponto B. Partir de uma cidade, chegar em outra localidade. E aí Deus, para facilitar a nossa viagem, constrói uma autopista. Duas pistas, iluminada, tem posto de gasolina, tem restaurante, tem hotel para a gente descansar, a vista é bonita, mas tem algumas regras. A gente precisa respeitar a nossa pista. A gente precisa respeitar o limite de velocidade. A gente precisa parar na hora que o sinal fechar. E aí, às vezes, a gente começa a pensar assim, não, mas esse negócio de ter que respeitar o limite de velocidade, ter que respeitar o sinal, ter que respeitar o outro, esse negócio não está com nada, eu vou tomar um atalho aqui. E a gente sai dessa estrada que Deus elaborou, construiu com tanto carinho. E a gente sai da estrada, e aí como a gente saiu da estrada, a gente começa a circular nos espaços de terra, o pneu fura, o eixo empena, a gasolina acaba, não tem lugar para dormir, começa a chover, a gente sai do carro, estraga o sapato. Isso não é punição divina. Isso é o resultado do nosso distanciamento dessa lei. É por isso que o Consolador, ele tem a função de esclarecer para a criatura qual é o caminho que lhe proporciona maior felicidade. Qual é o caminho que lhe proporciona mais tranquilidade. Não é o caminho que lhe proporciona menor esforço, porque sem esforço a gente não progride. Sem a dedicação a gente não aprende. Sem atenção a gente não conquista. Mas é aquilo que pode garantir maior dose de felicidade. E o papel do Consolador é o de estabelecer essa rota segura para a criatura humana. Sobretudo no momento atual, em que muitas vezes nós nos prendemos nos apegos às coisas materiais, nos apegos aos elementos transitórios, que merecem a nossa atenção. Nada de errado com isso. A pessoa que quer ter seu carro, que quer ter sua casa, que quer conforto, que quer cuidar do corpo físico, porque isso é a maneira da gente honrar aquilo que a vida nos oferece. O problema é quando a gente começa a inverter esses elementos e a gente esquece daquilo que Kardec estabeleceu no item 4 do capítulo 5, do capítulo 6, que é o conhecimento das coisas, fazendo com que o homem saiba de onde vem, para onde vai e por que está na Terra. Nenhum de nós está aqui, como nos diz a música do Lulu Santos, a passeio. Ninguém veio tirar férias na Terra. Nós estamos aqui com um propósito. Um propósito que aponta para o nosso crescimento. Mas também que está conectado com o nosso passado.
com as conquistas que a gente já adquiriu, com os equívocos que a gente às vezes perpetrou, e que nós viemos agora buscar esse reajustamento, sem culpa, sem a gente ficar se menosprezando, sem que a gente fique se criticando, mas que a gente receba o dom da vida com a gratidão daquele que tem a oportunidade de saldar os seus débitos através do trabalho e conquistar novos horizontes de crescimento através do esforço sistemático no bem. Quando o Espiritismo concretiza essa proposta do Consolador na sua feição de esclarecimento, nós somos convidados a apontar para a criatura humana algo mais profundo em relação à razão pela qual nós estamos aqui. Porque, como dizia o ditado popular, paletó de defunto não tem bolso e caixão não tem gaveta. Nós não estamos aqui para o acúmulo das coisas materiais, mas estamos aqui para um tipo de acúmulo, sim. E se alguém quiser tomar nota, tome nota, porque nós estamos buscando o acúmulo dos bens espirituais, dos bens imperecíveis, daqueles bens que a traça não corrói, que o ladrão não rouba, nas palavras do nosso Mestre Jesus. Esses bens, eles são adquiridos não pelo afastamento do mundo, mas por uma postura diante da realidade que nos cerca, que é uma postura mais amorosa, mais compreensiva, mais afetiva. É a postura que nos convida à caridade legítima, como está registrado no Livro dos Espíritos, que é a caridade que se decompõe na benevolência para com todos, na indulgência com as imperfeições alheias, no perdão das ofensas. O esclarecimento desses elementos é de fundamental importância para uma criatura humana que hoje, às vezes, se desconecta daquilo que realmente constitui o seu íntimo, a sua realidade como espírito mortal, e se perde nas ilusões do mundo. Por isso o Espiritismo, na sua feição de consolador, esclarece, orienta, mas ele também defende, que é o segundo aspecto do consolador. Porque a melhor maneira da gente se defender é entendendo que nós somos e preservando a nossa paz através das atitudes adequadas perante as circunstâncias da nossa vida. E muitos de nós, na situação atual, que passamos pelo momento de pandemia, de afastamento social, somos forçados, às vezes, a uma convivência dentro do recinto familiar de maneira mais intensa, nós, às vezes, esquecemos de defender o nosso íntimo, de defender a nossa mente, de defender o nosso pensamento, de defender a nossa saúde, o nosso equilíbrio, as nossas emoções. E a gente utiliza um recurso tão importante como é o da internet para acumular lixo dentro da nossa própria alma. Mas quando nós começamos a entender que nós estamos diante dessa proposta de crescimento, a gente começa a ser mais seletivo, defendendo e preservando o nosso coração, o nosso campo íntimo, daquelas investidas do desânimo, do conflito, da discórdia, da agressividade. E a gente começa a construir um ambiente de paz, de amor e fraternidade, cujas bases devem começar dentro do nosso próprio íntimo. É muito importante que, num momento como esse, em que a gente é brindado pela oportunidade de estarmos juntos aqui, através das redes sociais, e Deus é tão misericordioso, Deus é tão bondoso, que antes da pandemia mandou a internet e o celular. Imaginemos como é que seria a nossa vida se nós tivéssemos uma situação de pandemia dessa há 20 anos atrás, em que a única coisa que o celular fazia era 20 minutos de ligação, mandar 30 SMS, só tinha o jogo da cobrinha para a gente se entreter. Hoje a gente tem recursos extraordinários, mas é preciso saber utilizá-los. É preciso entender que todo recurso pressupõe responsabilidade, para que a gente não permita que as investidas das forças negativas ocupem o nosso espaço. É preciso lembrar que o cristão é, sobretudo, uma criatura feliz, alegre, mas essa felicidade precisa ser construída através de uma postura diante dos vários caminhos que se abrem todos os dias para a nossa atitude mental. Por isso é importante que a gente preserve, que a gente se proteja, porque sabemos que aquilo com o qual nos conectamos acaba se tornando um pouco daquilo que somos. Como dizia aquela paráfrase popular, né? Diga-me com quem andas e eu te direi quem tu és. Talvez se a gente tivesse que atualizar esse ditado, a gente teria que dizer assim: diga-me quem tu segues nas redes sociais, no YouTube, no Facebook, no Instagram, e eu te direi quem tu és. Porque através dessa disposição
da gente buscar esse ou aquele conteúdo, a gente vai trazendo para o nosso mundo íntimo aquilo que está presente na nossa intenção e na nossa vontade. O Cristo já nos advertia quando ele nos dizia: aonde estiver o teu coração, aonde estiver o teu tesouro, aí estará o teu coração. Aonde estiver aquilo que você valoriza, aí vai estar o seu coração, que é a sede do pensamento e do sentimento. Esclarecer significa orientar em relação à nossa natureza. E proteger significa nos orientar em relação ao que nós estamos nos conectando. Quem é que nós estamos trazendo para o nosso cotidiano? É de suma importância que a gente faça essa análise e que a gente comece a perceber que muitos dos problemas pelos quais nós passamos são derivados nunca da punição divina, porque Deus não castiga a criatura, mas às vezes das nossas próprias escolhas. Quantas criaturas existem que, a partir do momento que começam a se conectar com elementos que não são positivos, começam a cultivar o desânimo, a desesperança, caminhando para o desespero e, às vezes, até com abrir mão da própria vida. Porque não souberam proteger o seu coração e a sua alma. A doutrina espírita nos oferece um material extraordinário e a gente vê de uma maneira muito positiva nessa época de pandemia, sem que a gente perca a compaixão e o sentimento de luto por aqueles que partiram, né? Vidas humanas não se contam, mas nós estamos diante da possibilidade de escolher a cada dia, com esse botãozinho poderoso do que a gente gosta, do que a gente não gosta, estabelecer o que está presente na nossa vida. Aliás, permitam-me aprofundar um pouco nisso. Nós vivemos esses tempos que nos possibilitam entender um pouco a internet, e isso é importante para que a gente possa aprender a lidar com essa ferramenta. Nós temos um poder muito grande, porque tudo aquilo que a gente curte, que a gente assiste, que a gente compartilha, se torna parte daquilo que a rede social nos entrega. Se nós estamos aqui agora assistindo uma palestra em torno do Evangelho de Jesus, estamos aqui reunidos, não tenhamos dúvida. Os algoritmos das redes sociais, sem fazer uma análise, porque eles não pensam, né, são algoritmos, eles começam a perceber que conteúdos como esse interessam a essas pessoas e vai entregar mais para elas. Mas há uma coisa também positiva, porque aqueles nossos amigos que fazem parte do nosso perfil, que a gente compartilha coisas com eles, também vão receber coisas positivas porque fazem parte daquele mesmo padrão, daquele mesmo perfil. Então, quando a gente toma cuidado com o que a gente assiste, a gente preserva não só a nossa paz, mas a gente dá a oportunidade daqueles que convivem conosco de receber um conteúdo que é o que traz ânimo, o que traz alegria ao nosso coração. A doutrina espírita, então, ela consola no sentido de esclarecer, ela consola no sentido de proteger. Mas a doutrina espírita também consola no sentido de fortalecer a nossa confiança em relação a muitas perdas pelas quais nós passamos. E nesse momento em que a gente vive a pandemia, muitos de nós, que a maioria, temos notícias, se não de alguém muito próximo ou de alguém não tão próximo, que retornou à pátria espiritual. E a doutrina espírita, ao desvelar de maneira profunda a realidade do espírito, nos mostra que a morte não é uma separação para sempre, mas é uma até logo, uma até daqui a pouco. Porque não é bom a gente dar notícia em dia de festa, mas é preciso nos lembrar que todos nós retornaremos à pátria verdadeira. Todos nós retornaremos à pátria real. Seja hoje, amanhã, daqui a 10, 50, 90 anos, mas retornaremos a essa pátria de onde nós partimos. Seja por uma situação de doença, de um acidente, do esgotamento das forças físicas. Mas quando nós voltarmos para a pátria espiritual, nós vamos perceber essa lição fundamental da doutrina espírita, que nos mostra que os afetos da alma não se perdem. Que os amores legítimos não podem ser quebrados nem mesmo com os grilhões da morte. Todos aqueles que nós amamos compartilham conosco das mesmas fontes de conexão, de vibração. E se tivermos, durante a nossa vida, a capacidade de honrar a memória dos que foram, a gente com certeza vai encontrá-los numa situação melhor quando voltarmos para a parte espiritual. Isso não significa que a gente não deva sentir tristeza. Eu vejo, às vezes, as pessoas, de uma maneira equivocada, utilizando a doutrina espírita como elemento, como ferramenta para ignorar a dor do outro. Eu já vi isso, confesso.
Às vezes a gente vai num enterro, num velório, e algum espírita mais afoito se aproxima de uma viúva, de um filho, de uma esposa, de um pai, e fala: mas você não pode chorar, porque a morte não existe. Não é isso o que o Consolador Prometido nos convida a ter. Porque nós precisamos primeiro nos sensibilizar com a dor daquele que está perdendo, mas fortalecer a sua fé para que ele possa viver a sua vida. Colocar sobre o olhar do esclarecimento a verdade de que só é triste, só sente a perda aquele que amou. Porque aquele que não ama não sente a falta de ninguém. Mas aquele que amou, que teve a honra de ter na sua vida alguém que fez diferença, que trouxe algo de positivo, essa tristeza é a emoção bonita que nos lembra que houve alguém importante na nossa vida. E a doutrina espírita vem coroar esse sentimento, dizendo que se houve alguém, esse alguém não se afasta de nós. E quando nós pensamos na tarefa do Consolador Prometido, nós precisamos voltar, na festividade de hoje, a entender o profundo e importante papel das casas espíritas, do Centro Espírita ao Consolador, para que a gente possa entender que é dentro desse campo de trabalho que nós vamos encontrar a oportunidade de vivenciar a doutrina espírita, de vivenciar o Evangelho de Jesus e trazê-lo para o nosso íntimo, a fim de que nós possamos exercitar isso lá fora. Por essa razão, quando a gente olha para a casa espírita, a gente deve sempre se lembrar que a casa espírita é mais ou menos como uma academia do espírito, porque a gente vai ali para exercitar a nossa musculatura espiritual. E é interessante porque a nossa conduta, a maneira como a gente interage dentro da casa espírita, é realmente de algo diferente, né? Quem já não passou por aquela situação de encontrar com alguém que vai para a casa espírita e durante o caminho, dentro do carro, vai conversando de maneira efusiva, de maneira alta, né? De uma maneira mais tempestiva, e aí entra na casa espírita, parece que acontece alguma coisa. A pessoa muda até de voz. Na hora de fazer a prece, parece um anjo falando. E aí depois, quando sai, a postura é diferente. Nada de errado, né? Mas é para que a gente se lembre de que dentro da casa espírita é treino. Dentro das atividades que nós desenvolvemos, junto a essas oficinas de luz, nós somos convidados a exercitar os valores profundos do Evangelho e da doutrina espírita. Nas mais diversas atividades, que agora se ampliam também com as atividades online, mas que não devem ficar restritas a isso, né? Então, logo a gente retorne para o momento do convívio, nós vamos voltar àquelas atividades importantes, que é a atividade da evangelização, do acolhimento das almas que chegam buscando a orientação do Evangelho, a orientação para a família, para a mocidade, a palestra pública, as atividades sociais, as reuniões mediúnicas. As reuniões mediúnicas que têm um papel tão importante de nos colocar em contato com a fonte da vida verdadeira, com aqueles mentores espirituais, com aqueles amigos da espiritualidade, com os trabalhadores do plano maior, que vêm ao nosso lado despertar em nosso íntimo a realidade da vida imortal. Porque não nos equivoquemos, nós não estamos nas nossas reuniões mediúnicas simplesmente para acolher os espíritos que sofrem, porque a espiritualidade não necessita dos encarnados para acolhê-los. Mas a espiritualidade permite que os encarnados tenham contato com os desencarnados a fim de mudar o seu padrão de pensamento, para que seja um padrão mais fraterno e amoroso. É para isso que existe reunião mediúnica, para que a gente aprenda a amar a criatura na sua essência. É muito curioso, eu sei que aí no Tocantins não acontece isso, mas em algumas casas que eu já frequentei, eu já vi isso acontecer. A pessoa vai para uma reunião mediúnica e ali se manifesta o espírito de alguém que foi um feitor de escravos. Alguém que chicoteou as pessoas, que machucou, que às vezes assassinou. É um criminoso daquilo que seria aos olhos do mundo de uma das piores espécies. E como a gente recebe essa criatura desencarnada na nossa reunião mediúnica? A gente olha para ele e diz assim: meu irmão, não desista. Existem pessoas que te amam. Existem forças que estão aqui para te acolher. Nós estamos aqui para te ajudar.
e a gente abre o nosso coração, porque a gente encontra naquela criatura que a gente não enxerga com os olhos, se não somos médiuns videntes, aquela fonte divina de luz que todos nós somos. E a gente acolhe com carinho, orienta, esclarece, fortalece. E aquela criatura é acolhida pelos planos superiores. E aí a gente sai da reunião mediúnica, pega o nosso celular, abre ali o Facebook, vê uma notícia de alguém que fez alguém alguma coisa até inferior àquela que a gente acabou de observar na pessoa que a gente atendeu na reunião mediúnica, e a gente se exacerba. A gente profere impropérios. Será que tem que esperar a criatura morrer e vir numa reunião mediúnica para que a gente entenda a importância de nos tratarmos como irmãos? Entendermos que todos nós estamos aqui numa caminhada buscando a evolução e o crescimento? É por isso que quando a gente olha uma casa espírita que completa 50 anos, o nosso sentimento é sempre de louvor, porque são 50 anos em que várias mãos foram se juntando a fim de que ela permanecesse sendo essa oficina de luz. Toda casa espírita que chega a essa idade é um exemplo extraordinário da importância que nós temos da cooperação. A cooperação através da qual o Consolador Prometido chega aos corações que dele necessitam. Uma cooperação tão importante que nem o Cristo prescindiu dela. Nem mesmo o espírito mais evoluído que já esteve encarnado conosco deixou de lançar mão do precioso contributo da cooperação. Jesus, sendo Cristo, se reuniu, trouxe para junto de si 12 apóstolos, que não eram pessoas perfeitas, e às vezes a gente fica buscando a perfeição nos outros, seja dentro da nossa casa espírita, na nossa família, no ambiente de convívio social, de trabalho, e a gente se esquece que nem o Cristo conviveu com pessoas perfeitas. Tomé negou, Maria de Magdala vinha de uma vida dissoluta, Pedro, mesmo depois de ter sido avisado, negou Jesus, Tomé duvidou da sua ressurreição, Judas traiu, e mesmo assim, Jesus não afastou nenhum desses seus colaboradores, porque enxergava em cada um deles o ser imortal. A tarefa do Consolador Prometido da doutrina espírita é, sobretudo, despertar em cada um de nós a consciência do ser imortal que cada um de nós é. Não é simplesmente de trazer verdades que devem ser impostas às consciências alheias, mas de despertar em nosso coração uma profunda conexão, uma sensibilidade, para que nós olhemos o outro não pela sua feição aparente do corpo de carne que hoje que amanhã vai perecer, mas pelo espírito imortal, pela centelha divina, pelo irmão, filho do mesmo pai. O Consolador Prometido é algo que veio no momento preciso para que a gente, aprendendo a vivenciar os seus pressupostos, a sua profunda conexão com o Evangelho, nós possamos contribuir para a construção de um mundo melhor. Não é uma tarefa fácil, não é uma tarefa simples, mas para aqueles que conseguirem perseverar nessa atitude de esclarecer, de defender, de consolar, as recompensas são muito grandes, porque a conquista maior são dos valores da alma, a paz do espírito, a consciência do dever tranquilo. E Jesus, conhecendo a nossa dificuldade, a nossa fragilidade, nos legou uma das ferramentas mais poderosas que existem, para que nos momentos de dificuldade, de desânimo, de desespero, de em que as nossas forças parecem escoar, a gente se lembre dessa banda larga que nós temos com o Criador, e a gente lance mão da oração. Compreendendo a nossa fragilidade, Jesus nos ensinou a orar. Talvez a mais bela oração de todas, com a qual nós encerramos a nossa breve fala desse momento. Jesus, chamando seus discípulos e atendendo o pedido deles para que lhes ensinasse a orar, Jesus proferiu aquela que foi talvez a oração mais bela de toda a história da humanidade, quando nos disse: Pai nosso que estás nos céus, na luz dos sóis infinitos, Pai de todos os aflitos nesse mundo de escarcéu, santificado seja, Senhor, o teu nome sublime, que em todo o universo exprime concórdia, ternura e amor. Venha, Senhor, ao nosso coração, o teu reino de felicidade, de paz e de claridade na senda da redenção. Cumpra-se o teu mandamento, que não vacila e que não erra,
assim no céu como em toda a terra, de luta e sofrimento. Livra-nos, Senhor, de todos os males, dá-nos o pão no caminho, mas que seja ele forjado na luz, no carinho, no trabalho espiritual. Perdoa, Senhor, nossos débitos tenebrosos de passados escabrosos de iniquidade e de dor, pois hoje não só cremos, mas pelas luzes da doutrina espírita sabemos que a promessa da verdade são os dias de imortalidade. Teve fim a escura morte, que de fato é vida de uma outra sorte, não mais uma noite escura na eternidade, mas dia de sublime claridade. Auxilia no Senhor também, no exercício do sentimento verdadeiramente cristão, a amar todo e qualquer irmão, mesmo aquele que caminha longe do bem. Pois sabemos que quem sofre, quem erra, quem reclama, quem se desespera, chegará também à perfeição pela lei da reencarnação. E ao nosso Mestre Jesus, modelo e guia de toda a humanidade, exemplo de doação e de bondade, rogamos, ampara-nos e despeça-nos, hoje e sempre, nas bênçãos de tua luz. Que Jesus nos abençoe e a gente agora abre um espaço para a gente poder conversar um pouco mais profundamente sobre as questões de cada um. Então, meu irmão, que maravilha. As questões. Eu vou fazer uma pergunta e depois a Edith faz outra, tá bom, Edith? Vamos lá, né? A primeira pergunta veio da nossa dirigente lá do Cristo Consolador, a Leidinha Aguiar. Ela pergunta: Saulo, como consolar os corações quando muitas vezes estamos passando por tantas aflições? Nossa, Leide, a sua pergunta é muito importante. Porque muitas vezes nós, como espíritas, a gente se esquece de que ninguém dá aquilo que não tem. E que a misericórdia divina ela é tão boa conosco que ela primeiro atua dentro do nosso coração. Às vezes a gente está muito preocupado em consolar o outro, a gente está passando por momentos muito difíceis, desafiadores, e a doutrina espírita nos convida a amar o próximo como a nós mesmos, lembrando a regra áurea. Então ninguém pode amar o próximo mais do que ama a si mesmo. A mensagem da doutrina espírita ela precisa ser acolhida primeiro em nossos corações. E a gente precisa ter a humildade e a capacidade de buscar apoio, de buscar auxílio dentro das nossas casas. Eu sei que isso não acontece no Tocantins, mas às vezes quando a gente olha os trabalhadores da casa espírita, às vezes eles passam por momentos de muita dor, de muita aflição, e a gente se preocupa em atender os de fora e esquece de cuidar daqueles que estão ao nosso lado. Quando a gente está dentro de uma casa espírita, a gente precisa prestar muita atenção, porque às vezes a gente tem um companheiro que está passando por uma dificuldade e que às vezes a gente, se ocupando dos outros e nada de errado com isso, a gente esquece daquela fraternidade com os que estão mais próximos. Eu me recordo de um momento muito, muito marcante na minha vida, que eu fui fazer uma palestra numa casa espírita aqui em São Paulo, e quando eu cheguei na casa espírita eu percebi que o clima tinha fechado. Sabe quando você percebe os trabalhadores assim, acabrunhados, cabeça baixa, né, recebendo com carinho, mas sem uma energia, todo mundo assim meio triste? Eu perguntei o que, que aconteceu, né? E eles me revelaram que um trabalhador da casa havia cometido suicídio há 2 dias atrás. E aquilo foi muito marcante, porque me lembrou que muitas vezes a gente esquece de que nós que estamos dentro do movimento espírita somos também humanos. Somos pessoas que precisamos do apoio, do carinho, da consideração. A gente que está no movimento espírita, não é porque a gente é perfeito, é porque a gente tem a oportunidade do trabalho. Mas a gente tem também as nossas características, as nossas encrencas, as nossas dificuldades. Já dizia o codificador, reconhece-se o verdadeiro espírita pela sua transformação moral e pelos esforços que emprega em tomar as suas más inclinações, porque todos as temos. Então, minha irmã, a palavra de esclarecimento aí é que a gente cuide da gente, que a gente acolha a mensagem da doutrina espírita, primeiramente, para nós. O Chico já dizia, toda mensagem que eu psicografo, eu leio primeiro para mim e depois para o outro. Para que a gente não deixe de sentir a misericórdia e o amor divino nas nossas vidas. Para que a gente não deixe de perceber o quanto Deus é misericordioso e bom com aquilo que ele oferece às nossas existências. Muitas vezes,
O trabalho na casa espírita nos lembra disso. Porque às vezes é socorrendo os que têm menos do que a gente. Os que passam por dores mais acerbas do que as nossas. Por situações de restrições muito maiores do que as que a gente vivencia, é que a gente vai desenvolvendo o sentimento de gratidão. Então que a gente se veja como ser humano, entendendo que a mensagem da doutrina espírita não é uma mensagem que deve ter ser recebida como um espelho que recebe a luz e simplesmente reflete. Mas a mensagem da doutrina espírita é algo que deve tocar os nossos corações para que a gente acenda a luz do nosso coração e a gente passe a iluminar o nosso próprio caminho. Acolhamos a mensagem de consolo e de esperança para nós, porque Deus ama todas as criaturas da mesma forma e nós também somos filhos de Deus. Edith, você pode fazer a próxima? Sim, Leila, posso. Muito obrigada, Saulo, por tantos esclarecimentos. Mas eu fiquei aqui pensando nos exemplos que você citou para que a gente se sinta, de fato, consolada. Depende da nossa boa vontade e um vínculo aí com o livre-arbítrio, diante de toda essa situação da boa vontade, o livre-arbítrio e se sentir consolado. Teria como você colocar o que você pensa disso? Essa questão é muito interessante, Edith, porque quando a gente pensa na consolação e na misericórdia divina, a consolação e a misericórdia divina são como o sol. Né? Ele brilha constantemente. Agora, às vezes, a gente arruma uns guarda-chuvas, né? Umas sombrinhas ali, a gente fica se escondendo da luz. A gente acaba se escondendo dessa luz, mas ela nunca deixa de brilhar. Ela nunca deixa de nos alcançar. E a principal maneira pela qual a gente se conecta com as forças maiores é quando a gente reconhece a nossa necessidade de Deus. E a gente abre espaço através da boa vontade, através da oração, para que essa luz ela chegue até cada um de nós. Eu me lembro de um exemplo notável que foi de André Luiz. André Luiz desencarnou, passou 8 anos no umbral para aprender a fazer uma oração. Gente, cá entre nós, eu nunca me conformei com isso. Podia ter feito na primeira semana, não podia? A mãe estava do lado dele. Quando ele desencarna, a mãe está do lado. A mãe o visitava frequentemente, mas ele se colocava de maneira impermeável à misericórdia divina. Ele não passou aquele tempo todo lá simplesmente porque ele tinha que passar. Basta ler a obra com mais cuidado. Mas ele se colocava de maneira impermeável às visitas que ele recebia da mãe, dos benfeitores de nosso lar. No momento em que a dor chega e que ele se predispõe a fazer uma prece, reconhece que há um Deus e pede ajuda, imediatamente o socorro aparece. E há uma cena no filme Nosso Lar que a gente sempre refere a ela, que é muito bonita, porque aquele diretor da comitiva que vai resgatar André Luiz, assim que eles colocam ele na marca, ele se vira para aquela multidão de sofredores e estende a mão. Quantos atendem? Quantos se dispõem a sair daquela situação e atender o convite? Então, o problema não é a misericórdia divina nas nossas vidas, é a gente abrir espaço para que a gente entenda que ela está presente ainda nos momentos de dor. Há um poema de Meimei, que é muito bonito, e agora tratando dessa temática, eu me lembrei disso. A benfeitora espiritual nos diz assim: alma irmã, não me condenes. Venho ofertar-te renovação e experiência e mostrar-te no outro o irmão no caminho, que ama, sofre, qual te acontece, a fim de que te movas ao sol da compaixão. Venho mostrar-te ainda o peso que há na culpa e o valor do perdão. Sobretudo porque sou eu quem te revela a grandeza do amor na luz da compreensão. Peço-te, não me censures. Venho em nome de Deus, sou a tua dor. Às vezes a dor é o mecanismo extremo do qual a misericórdia divina permite que atue a fim de que a gente se lembre da nossa condição de espíritos imortais, de filhos do mesmo Pai, com as mesmas possibilidades de felicidade, felicidade real,
não aquela felicidade transitória das coisas que vêm hoje e passam amanhã, mas da felicidade que a gente constrói portas adentro do nosso coração. Mas Deus respeita a nossa escolha. A gente pode buscar até quando a gente quiser, mas o dia que doer muito, a gente sempre vai ter o coração do Pai esperando por nós, como mostra a parábola do filho pródigo, que no momento em que ele desperta, o Pai vai correndo ao seu encontro. E Deus está esperando a gente chegar mais perto para ele vir correndo nos abraçar. Às vezes a gente acha que a gente está procurando Deus, que a gente tem um esforço para buscar, para se conectar com a divindade. A gente não sabe o esforço da divindade buscando pelos seus filhos. Muito obrigada, Saulo. Obrigada. Bom, então vamos lá. Mais uma pergunta aqui. Saulo, como ajudar uma família, eu sei que você já abordou esse aspecto, que perde o ente querido pelas vias do suicídio? Nossa, Leide, essa é uma pergunta muito importante. E eu queria trazer esse ponto para a gente refletir mais profundamente, porque às vezes a gente esquece que a doutrina espírita é uma doutrina profundamente consoladora. E às vezes a gente não lembra que quando a criatura abre mão da vida pelo suicídio, é porque ela está num momento de profunda dor, de profundo desamparo, de profundo desespero. E a gente deve orientar essa família no sentido de que ela não se sinta culpada. Porque talvez uma das maiores dores daqueles que ficam é a dor de não ter percebido. É a dor de não ter conseguido fazer alguma coisa. É a dor de não ter evitado, porque às vezes a gente tem essa ilusão de que a gente pode evitar o que a outra pessoa está buscando. E isso não é verdade. Se a misericórdia e o poder infinito do Criador não impedem uma criatura de abrir mão da própria vida, quem dirá as nossas possibilidades limitadas? Então, o endereçamento dessa questão junto à família deve ser o de acolher, porque existem dores ocultas quando alguém abre mão da vida pela via do suicídio, que às vezes a família não declina. É preciso ter muito amor por essa família. Porque às vezes ela se perde. Eu conheço situações em que as pessoas perdem o rumo da vida. Eu conheço um casal em Goiânia, cujo filho de 16 anos pulou do 25º andar do hotel que era de propriedade da família. Imaginemos o que, que significa isso. É uma dor dilacerante. E a culpa, às vezes, comparece agravando essa situação. Então, o primeiro movimento nosso deve ser o de acolher essa família, de esclarecer que o amor, ele vai, mas o amor não impede a escolha da pessoa. A partir do momento que a gente libera a pessoa que ficou da culpa, da mágoa, do ressentimento, a gente começa a despertar nela o sentimento de amor. Porque não é porque aquela criatura não está mais na família, no corpo de carne, que ela deixou de existir. E muitas vezes, a pessoa que abre mão da vida pelo suicídio é a que mais precisa do amor da família. Quantos espíritos que são suicidas não passam momentos de muita dor na espiritualidade pedindo perdão pela dor que causaram aos seus familiares? E quando eles encontram essa acolhida, esse perdão, esse amor, os elos começam a se reestabelecer em outro patamar de vibração, e a gente sabe que novas oportunidades reencarnatórias sempre vão acontecer. A obra de André Luiz é pródiga em exemplos. Nós temos ali o caso de um casal de namorados, né, e que houve um rompimento afetivo. Eu não vou dar nenhum spoiler, não, vou só passar algumas coisas gerais, mas que o rapaz, em função do rompimento, ele tenta o suicídio duas vezes, bebendo veneno e se afogando. E isso traz consequências severas para o perispírito dele. E é aquela jovem que recebe o filho, que da primeira vez desencarna como consequência de uma das primeiras tentativas, depois o espírito volta, o mesmo espírito, como filho dela, mostrando que o amor sempre vence. O amor que a doutrina espírita nos convida a ter não é um amor que se limita às manifestações materiais. O amor é algo muito mais profundo. Então, a solução para isso
é que a gente trate primeiro a família, as dores daqueles que ficaram. E que a partir do momento que a família estiver restabelecida, a gente a convide a estender o amor para aquele que está do outro lado, às vezes esperando perdão, às vezes esperando a oportunidade de retornar ao seio familiar em outros papéis para continuar o trabalho imortal da construção do afeto, das famílias, das conexões mais profundas do coração. Saulo, é muito interessante porque nós temos visto esses números subirem nesse período da pandemia, né? E temos aqui uma pergunta da nossa companheira Arlinda Barbosa, também trabalhadora do Cristo Consolador. A Angela diz: como podemos vivenciar de forma mais eficaz os ensinos da doutrina espírita em nosso dia a dia, em especial nesse período de pandemia? Arlinda, sua pergunta é muito interessante e muito oportuna, porque quando a gente vive esse problema de pandemia, às vezes a gente acha que não dá para vivenciar a doutrina espírita da mesma forma. E eu acho que a gente está tendo um tempinho assim de não poder frequentar a casa espírita ou a igreja católica, o templo evangélico, né? A gente está dentro de... Vou estender a resposta aqui, para que a gente possa vivenciar essa mensagem dentro dos ambientes mais importantes, que são os lares. Eu tenho um amigo que ele, depois de 3 meses de pandemia, ele me ligou, a gente estava conversando, e eu gosto muito dele, ele tem uma filha que na época estava com 8 anos, 7, 8 anos, e ele falou assim: Saulo, você não é de ver que a minha filha virou para mim e falou assim: papai, esse negócio de pandemia é muito bom, né? E eu assustei. Assim: minha filha, mas como assim? Por que que é bom? Eu falei: não, papai, porque a gente mudou para essa casa tem 3 anos, e você nunca tinha tido tempo de brincar comigo no jardim. Depois que a pandemia começou, essa já é a 3ª vez que você vem aqui brincar comigo. Então, quando a gente pensa na pandemia, a gente sempre deve olhar para o que ela nos priva e o que ela nos abre. O que ela cria de dificuldade e o que ela traz de oportunidade. Para as casas espíritas, então, nós temos uma oportunidade inestimável. A gente era muito tímido em relação ao uso das redes sociais. Hoje, com as suas dificuldades, as suas limitações, que me permitam falar aqui, eu acho que até os espíritas estão indo muito bem, porque às vezes a gente tem um problema ou outro, mas nada muito grave, né? Eu me recordo que, alguns meses atrás, eu peguei uma notícia de um padre que, depois de muito tempo sem celebrar a missa para os seus fiéis, falou assim: não, eu vou fazer alguma coisa, vou levar a mensagem de Jesus. Aí ligou o celular, clicou lá no Facebook, só que ele clicou naquele filtro de gatinho, e aí ele celebrou uma missa inteira, com o narizinho, com as orelhas de gatinho. Mas está valendo. A gente está aprendendo a lidar com isso. Então, não existe limite para o bem. Me permite uma coisa que me emocionou muito quando começou a pandemia, já narrei isso algumas vezes, mas aqui a gente tem, no condomínio onde eu moro, a gente tem um grupo do WhatsApp dos moradores do condomínio. E todo mundo que participa de um grupo de WhatsApp de condomínio sabe que aquilo ali é o prenúncio do inferno, né? Do purgatório. Aquilo é um negócio, é onde é um dos piores lados da criatura humana aparece. E uma pessoa teve uma ideia. Ela pegou o telefone de todo mundo que estava na lista do grupo de WhatsApp do condomínio e mandou uma mensagem pessoal. Mandou uma mensagem dizendo assim: olha, fulano, se você fizer parte do grupo de risco e você não estiver podendo ir na farmácia, no supermercado, me manda uma mensagem aqui, a gente está dentro do mesmo condomínio, para mim não me custa nada. Eu saio, vou, volto e trago o que você precisa. E eu fiquei curioso. Eu confesso que eu fui atrás, e não é trazendo a brasa para a nossa sardinha, não, mas eu descobri que a pessoa que fez isso era espírita. Então, a proposta da vivência do evangelho, ela não encontra limites. Jesus, na cruz, diante daquele momento de partida, ele encontrou possibilidades de orientar. Diante daqueles 2 ladrões, em que um virou para ele e falou: se você é o Messias, salva-te a ti e a nós e desce da cruz, Jesus teve a caridade do silêncio, porque sabia que não era possível esclarecer aquele homem naquele momento. O outro vira para ele falando assim: Senhor, eu sei que tu és inocente enquanto nós somos criminosos. Quando tu fortes para o teu reino, lembra-te de nós. E Jesus fortalece a fé daquele homem, dizendo: em verdade te digo que hoje mesmo estarás no paraíso comigo. Jesus, olhando para sua mãe, que estava na cruz, sentada, olhando o filho ser crucificado, ainda encontra forças
para olhar para ela e apontar João, que era um adolescente naquela época, e dizer: mãe, eis aí o teu filho. Filho, eis aí a tua mãe. E no ato extremo, quando ele se despede da vida material, ele despede pedindo a Deus perdão para os seus algozes, dizendo: pai, perdoa-os, porque eles não sabem o que fazem. Então, a vivência da doutrina espírita, ela não encontra limite. Nós podemos vivenciá-la com uma palavra de estímulo, com uma oração, com uma postagem positiva, com a oportunidade de sermos úteis. Tudo isso é vivenciar a doutrina espírita. Judite, a próxima é sua. Vai, minha irmã. Leila, quem sabe poderíamos, então, colocar essa questão que já está aí no chat, né? Como exercitar, é uma pergunta da Carolina Conte, né? Como exercitar a benevolência e o amor com pessoas que tenham atitudes que não consideramos como sendo boas? Essa pergunta, Carolina, essa pergunta que estou lendo aqui no chat é uma pergunta muito importante, porque quando a gente pensa na nossa atitude de caridade, nossa atitude de compreensão, de benevolência, a gente precisa entender que essa atitude, ela é sobretudo mais necessária quando a gente encontra essas pessoas das quais você se lembrou de uma maneira muito bonita. Muito obrigado pela pergunta, porque nos proporciona a gente refletir sobre uma coisa fundamental, que a gente entender para que serve o amor, para que serve o perdão, para que serve a benevolência, a indulgência. Quando a gente olha para o Evangelho, a gente tem essa resposta, porque Jesus não fez distinção de pessoas. Aliás, Jesus foi aquele que trouxe uma compreensão mais profunda do que representa amar as pessoas. Jesus já sabia, porque será conhecido na época dele, que a lei divina se resumia em amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Mas Jesus deixa isso de maneira mais clara, que é preciso entender esse amor, estender esse amor aos inimigos. Amai os vossos inimigos, orai pelos que vos perseguem e caluniam. Se amardes somente o que vos amam, que de especial fazeis, disse o mestre? Não procedem assim também os publicanos e os pecadores? Por isso esse exercício é um exercício que não é simples. E eu acho que você traz essa reflexão para a gente de uma maneira muito bonita, porque a gente não pode achar que é assim, ok, a partir de hoje eu vou amar aquele político que eu não gosto, aquele torcedor daquele time que não é o meu. Não é assim, é um caminho. É um caminho que a gente vai desenvolvendo. Allan Kardec foi tão sábio que ele estabeleceu no Evangelho segundo o Espiritismo capítulos diferentes. Ali no capítulo 11 ele trata do amor ao próximo. E no capítulo 12, ele fala do amor aos inimigos. É um processo. Como é que a gente começa esse processo? Eu queria me permitir aqui aprofundar um pouquinho, porque o Emmanuel, o versículo que o Emmanuel mais comenta do Evangelho é Mateus 5,44, que é o amai os vossos inimigos. E o que o Emmanuel nos convida a ter? Porque não basta dizer, olha, tem que amar. Ok, mas às vezes o coração da gente não está preparado para isso, né? Não basta a gente prescrever alguma coisa. A doutrina espírita, ela não é prescritiva. Ela é orientadora, ela esclarece. Então, primeiro ponto, a gente entender que muitas vezes, aqueles que têm uma atitude inadequada e incorreta, e aqui nós não estamos colocando pano quente, às vezes a atitude é errada mesmo, a atitude inadequada, muitas vezes são doentes da alma. A gente, às vezes, se compadece muito com os doentes do corpo, porque a gente vê os ferimentos, vê as limitações, e a gente se sensibiliza. Mas, às vezes, as dores e as doenças da alma são muito mais profundas. São doenças muito mais sérias, que pelo fato de a gente estar enxergando um corpo sadio, a gente não enxerga. O exercício que a gente sempre convida as pessoas a fazer é o seguinte: imagina que a gente esteja caminhando por uma rua, carregando a sacola do supermercado, e alguém vai dar um trombão na gente, as sacolas caem, as coisas vão para o chão. A gente se irrita com aquilo, e começa a recolher as coisas. Aí, de repente, a gente olha para a pessoa que deu o trombalhão com a gente e percebe que é uma pessoa cega. O que que acontece com a nossa raiva? O que que acontece com o nosso ódio? O que que acontece com a nossa preocupação? Às vezes, a gente até larga as coisas que a gente estava carregando para ir socorrer a criatura, não é? Você está bem? Você machucou?
que aconteceu? E muitas vezes a gente recebe trombões sérios de pessoas que, embora estejam no corpo sadio, são cegas espiritualmente. Cegas espiritualmente. O primeiro passo é a gente entender que aqueles que procedem de uma maneira inadequada às vezes estão sob o peso de pesadas obsessões, de equívocos, de dores, de incertezas, e que são doentes da alma. E o doente pede o remédio e não o agravamento da sua condição. O outro elemento importante é que a gente não permita que os nossos adversários pautem o nosso sentimento. E às vezes isso acontece. Eu sei que é no Tocantins, não? Mas às vezes as pessoas pegam uma pessoa que não gosta na rede social, na situação, e deixa que aquela pessoa perturbe a sua paz, entregando ao adversário aquilo que a gente tem de mais importante, que é o nosso equilíbrio íntimo. Então, o amor aos inimigos, o amor a essas pessoas que agem de maneira inadequada, passa a esses dois elementos. E o Emmanuel dá 7 que a gente pode tratar, mas eu quero tratar só mais uma aqui. Que a gente entenda que muitas vezes nós não temos condições de alterar, mas a gente pode influenciar. Às vezes a gente se agasta e se irrita com situações que a gente não pode alterar. Eu convivi aqui pessoas que entraram em verdadeiras crises existenciais por conta das eleições nos Estados Unidos. E eu fico me perguntando assim, com todo respeito, né, o que é que a gente brasileiro pode fazer para uma situação dessa? O que a gente pode interferir? Isso é o tipo de coisa que não está no nosso campo de ação. E às vezes a gente se preocupa com essas coisas e esquece o familiar com o qual nós precisamos restabelecer os laços de fraternidade. Então, esse processo passa necessariamente por esses 3 aspectos. A gente entender que quem age de maneira inadequada muitas vezes é um doente da alma. A gente não permitir que os outros pautem a nossa conduta e entender que diante da doença o que se precisa é o remédio. E o remédio fundamental aí é a caridade. A caridade, como entendia Jesus, que se compõe de 3 elementos, que está lá no Livro dos Espíritos. Benevolência para com todos, não é com alguns. Indulgência com as imperfeições alheias. E perdão das ofensas. Bom, então vamos lá. Mais uma pergunta chegando aqui da nossa companheira Sirlene Alves. Saulo, qual a forma de ajudar uma pergunta e receber a notícia dos médicos que sua saúde está comprometida, que eles não têm o que fazer? Qual a melhor forma de ajudar? Sirlene, a sua pergunta é muito importante porque ela remete ao papel fundamental da doutrina espírita. Nada de errado com a gente cuidar do corpo, a gente trazer os passes, né? Em algumas situações até outras manifestações de mediunidade mais intensa, mas a gente precisa lembrar que o papel da doutrina espírita não é o da cura do corpo, porque o corpo, ele perece. Nem Jesus manteve, naqueles que ele curou, a continuidade indefinida da vida. Lázaro, que foi ressuscitado, morreu. Então, a situação da desencarnação, ela é uma condição da criatura humana. E quando a gente se encontra com uma pessoa nessa situação, o que a gente deve fazer é fortalecer o espírito. Porque muitas vezes as doenças do corpo são um reflexo dos problemas no perispírito. E às vezes não dá tempo de curar o corpo, mas dá tempo de curar a alma. Eu me lembro de um amigo meu que é médico, e ele se defrontou com uma situação exatamente como a que você estava descrevendo. Uma jovem de 19 anos procurou ele certa vez no consultório, e ele identificou que ela estava com câncer muito severo. E segundo as estatísticas, essa pessoa não teria mais do que 6 meses a 1 ano de vida. E ele ficou muito comovido com aquilo. Uma jovem, com a vida toda pela frente, com uma situação tão complicada. E ele, como médico, não tinha o que fazer. Não existiam recursos na medicina para cuidar desse problema. E ele, buscando orientação, disse que a única coisa que veio na mente dele foi assim, olha, por que você não procura uma casa espírita? Por que você não procura fazer alguma coisa? Buscar alguma coisa do seu lado espiritual? E essa pessoa procurou. E durante 9 meses, ela cuidou da evangelização.
Durante 9 meses, ela teve ali, com a problemática de saúde, seguindo o seu curso, ela foi trabalhando o seu íntimo. E ele me disse que uma das coisas que mais o emocionou foi quando, na última cirurgia que ele ia fazer, era uma tentativa, e da qual ela não retornou, encarnada, ele olhou nos olhos dela e percebeu uma profunda paz de espírito, uma confiança na imortalidade da alma. Então, nessas situações, às vezes o que de melhor nós podemos fazer é lidar e fortalecer o espírito imortal que cada um de nós é, oferecendo as possibilidades de trabalho, de atenção, de companhia, porque aquela pessoa, às vezes, não está na hora de curar o corpo, mas nunca é o momento inadequado para a gente curar o espírito. Saulo. Oi, querida. Saulo, quantos esclarecimentos. Muito obrigada, viu? Mas temos mais uma pergunta. É do James Aguiar Araújo. Ele diz assim... Saulo, né? Você avalia como retrocesso o comportamento dos cristãos que aos tempos do Cristo davam a própria vida na defesa de Jesus e hoje, né, mostram distanciamento da vivência profunda do cristianismo? Considera isso um retrocesso? É muito importante essa pergunta do James. Aliás, quero agradecer ele aqui. A gente às vezes se encontra nas redes sociais. É um companheiro muito valoroso. Eu sou uma pessoa muito otimista. Eu vou falar com o James assim, com alguém de... Eu sou uma pessoa muito otimista. Eu acho que a gente vive um processo de progresso. Porque se no passado essas posturas extremas foram necessárias, elas eram resultado de um momento social de profunda complexidade. Ou seja, os cristãos eram entregues às feras porque tinham as feras. Se a gente vivesse há 2000 anos atrás, nosso programa de domingo ia ser ver pessoas sendo mortas no circo romano. Então, a sociedade ela já progrediu muito. Esse tipo de postura já não é mais aceito. Embora a gente tenha situações que são pontuais e que merecem a nossa atenção, mas não é o que a sociedade reconhece como sendo normal. Então, isso denota um progresso. O que representa aí é que nós temos diante de cada um de nós agora uma situação que o sacrifício não é mais o sacrifício da vida, mas é o sacrifício do interesse pessoal, é o sacrifício do tempo, às vezes o sacrifício dos recursos que estão à nossa disposição, e a gente está aprendendo a lidar com isso. É desafiador? É desafiador. Mas quando eu olho para a humanidade hoje, eu ainda vejo uma humanidade que caminha muito mais ao encontro do Cristo do que aquela do início do cristianismo. Porque no início do cristianismo foram necessários alguns exemplos extremos que a gente tinha ali a necessidade deles. Hoje, a maioria das pessoas já não está mais naquela situação dos romanos. Já pode não estar ainda na situação dos cristãos, mas já não são os romanos que matam. Eu me lembro uma vez que eu estava num atendimento fraterno, já narrei isso, mas merece ser lembrado, eu estava no atendimento fraterno na Federação do Distrito Federal, e uma jovem me procurou dizendo o seguinte: Saul, não suporto a minha mãe. Minha mãe é muito chata, muito pessimista, muito negativa. Eu chego em casa cansado do trabalho, aquele rosário de reclamações, de problemas, não suporto mais, eu vou sair de casa, vou abandonar minha mãe. E a espiritualidade dizendo pra gente assim: olha que interessante, Saul. A mãe dela, há 300 anos, 300 e poucos anos, fez parte da Inquisição Espanhola. Mandou várias pessoas à forca, a fogueira, era uma assassina. Hoje, ela só é chata. Olha que progresso extraordinário. De assassino para chato, é uma evolução. Então, a gente precisa olhar de uma perspectiva mais ampla para a gente entender que, às vezes, aonde a gente está vendo o retrocesso, existe um progresso. O maior problema, e isso é que é importante na sua pergunta, eu quero te agradecer por ela, é que o desafio não está na sociedade, mas da gente vivenciar o evangelho. É muito pior aqueles que conhecem o evangelho e utilizam pelo menos um pouco do seu tempo para construir um mundo melhor, do que aqueles que, às vezes, já estão progredindo, não chegaram lá, mas já deixaram de ser assassinos e hoje só são chatos, né, e que estão na sociedade, e que ainda não chegaram no ponto de conhecer e de vivenciar, mas da gente esquecer a necessidade que nós temos, já que conhecemos,
de vivenciar esse evangelho. O Evangelho segundo o Espiritismo tem uma frase que a mim marca muito, que é uma frase que o Espírito Miguel diz o seguinte: a tranquilidade comprada à custa de uma indiferença culposa é como a tranquilidade do mar morto, sob cujas águas repousa a vasa fétida e a corrupção. Isso é motivo de preocupação. Mas ainda assim, eu acho que a gente tem que ser otimista, porque nós não seremos cobrados pelo que a sociedade faz, mas por aquilo que a gente faz. Eu me lembro uma vez, só para encerrar a pergunta, eu estava numa reunião com o presidente de casas espíritas, e um deles me perguntou assim: Saulo, você acredita que esse negócio de mundo de regeneração vai acontecer mesmo? E a pergunta era uma pergunta que muitas ali estavam em dúvida, né? E eu aprofundei um pouquinho para perguntar: mas por quê? Porque a gente vive num mundo tão complicado, com tantos problemas. E a gente disse assim para ele: olha, acho que a gente não devia se preocupar muito com isso. Por quê? Se a gente se regenerar nessa encarnação, tem 1 bilhão de planetas regenerados que na próxima encarnação a gente já pode ir para eles, sem nenhum problema. Agora, se a Terra se regenerar e a gente não, também tem 1 bilhão de planetas que estão na fase inicial de provas de expiação, que não tem internet, que não tem energia, que não tem água encanada, que não tem esgoto, que não tem água quente para tomar banho, que a gente também pode ser convidado a reencarnar neles. Então, que a nossa preocupação seja aquilo que nós podemos fazer, o que está no nosso campo de atuação, porque a partir do momento que a gente iluminar o nosso caminho, a gente consegue auxiliar o outro a caminhar também. Paulo, nós vamos aqui juntar 2 perguntas para a gente já ir para o... Nós já estamos há 1h29 e estamos aqui a postos, né? Que maravilha. É, temos aqui a pergunta da Margarete Nelly Liola e temos a pergunta da Fernanda Rede de Souza. Todas elas estão voltadas para alguns comportamentos. Como conseguir chegar ao coração de uma pessoa que só vive de ressentimento? E a outra é como despertar uma pessoa que só posiciona como vítima? Essas perguntas são muito importantes, viu? Porque o ressentimento, ele é um ácido que vai corroendo a criatura por dentro. E tem pessoas que se tornam tão especialistas no ressentimento que elas vão agravando cada vez mais aquela situação. Às vezes a pessoa passa por um problema no passado, e eu já encontrei pessoas assim, que estão com 70 anos de idade, e falam assim: quando eu tinha 14 anos de idade, aconteceu isso, e eu nunca perdoei aquela pessoa. A pessoa vai alimentando o pensamento negativo, vai envenenando a própria alma. E muitas vezes, não adianta a gente tentar falar com essa pessoa para que ela deixe de ser ressentida com alguma coisa, porque ela reage. Não sei se você já encontraram pessoas assim. Você vai tentar ajudar a pessoa a ter um pensamento mais positivo, ela reage. Porque no íntimo dela, a maneira pela qual ela consegue, às vezes, chamar a atenção dos que estão em volta, adquirir um pouco de significância na vida das pessoas, é ela alimentando esses dois sentimentos, do ressentimento e da vitimização. A gente deve olhar para essas pessoas com muita piedade, porque elas são doentes que estão trazendo para a própria alma a doença que elas carregam. E muitas vezes elas não querem o remédio. E aí a gente precisa saber lidar com isso. Porque ninguém pode ajudar a quem não quer ser ajudado. Às vezes a gente sente, a gente se compadece, a gente quer auxiliar, mas a gente precisa entender que às vezes o momento não é aquele. E a gente não vai conseguir trazer o auxílio que a gente gostaria. Quando a pessoa se coloca na posição de vítima, às vezes tudo que a gente fala, ela nega. Ah, não, mas você não é assim, mas isso não aconteceu com você, mas na minha vida eu tive isso. E a pessoa se sente a pior das criaturas. Como é que a gente pode auxiliar? Em primeiro lugar, se fortalecendo. Porque ninguém dá aquilo que não tem. Se a gente começa a ter um pensamento mais positivo, mais otimista, se a gente começa a cultivar coisas melhores no nosso íntimo, a gente pode oferecer a essas criaturas outra coisa. E ao invés de a gente tentar se comunicar com elas naquela estrada
que ela colocou a sua vitimização, o seu ressentimento, a sua mágoa, a gente começar a construir outras pontes de acesso. Então, a pessoa tem uma mágoa por conta da família, vamos falar de trabalho. A pessoa tem uma mágoa por conta do trabalho, vamos falar de outra coisa. E a gente construindo nessa pessoa uma disposição de melhorar, entendendo que a providência divina pede que nós estendamos a mão a quem necessita, mas não que a gente se afogue com quem não quer sair da água. A gente deve auxiliar quem está caído, a gente não deve sentar e abandonar as próprias responsabilidades na tentativa de auxílio de quem não quer ser ajudado. Nem o Cristo auxiliou quem não quis. Está lá no Evangelho. Quando ele volta para a sua terra, o evangelista registra. E não realizou ali muitos milagres por causa da incredulidade deles. Então, que nós não tenhamos esse orgulho, porque às vezes a gente não se permite não ser capaz de ajudar o outro. E isso não é caridade. Isso às vezes é orgulho. É a gente achar que a gente tem o poder de determinar o que vai na vida da outra pessoa e a gente não tem. Às vezes a gente precisa sentar do lado e esperar. Eu falo isso às vezes como pai, né? A gente como pai, a gente não quer que o nosso filho sofra, a gente não quer que o nosso filho passe por problemas, a gente não quer que o nosso filho sinta as dificuldades, né? E filho de espírita também entra em depressão, também usa droga, às vezes suicida. E o que que acontece? Acontece que nós não temos esse poder que a gente acha que tem. Para que a gente se lembre da humanidade, e que a gente não se aproxime do outro como salvador da pátria. Às vezes, a única coisa que a gente pode fazer é estar ao lado da criatura. Estar ao lado. A gente, às vezes, não consegue mudar. Então, que a gente recupere esse sentimento de humanidade e entenda que o outro tem o seu caminho, tem a sua história, e a gente pode auxiliar. A gente deve auxiliar. Para isso, a gente precisa estar forte, mas a gente precisa ter humildade para entender que nem sempre a gente vai conseguir determinar o caminho do outro. A gente bem que gostaria, sobretudo quando a gente ama, a gente determinar que a pessoa... Eu estava fazendo uma palestra com a Ana Tereza, que é uma palestrante muito conhecida, uma pessoa que eu admiro bastante, ela estava falando de uma experiência dela, de um filho que entrou em depressão, se trancava no quarto e não falava com ninguém na sala. Ela entrou em desespero. Porque ela, como espírita, ficava pensando assim, poxa, mas como é que acontece? Eu preciso fazer alguma coisa. E foi só no momento em que ela aceitou a sua limitação, que ela não conseguia determinar, e que ela se aproximou do filho, simplesmente dizendo assim, eu sou sua mãe, eu sei que eu não vou conseguir te mudar, eu sei que eu não vou conseguir transformar o que você pensa, mas me permita te amar. Não deixa a porta trancada. Eu só quero saber se você está bem. Foi aí que aquela pessoa começou a mudar. Então, que a gente tenha esse sentimento de humanidade. Nós não somos salvadores da pátria. Nós estamos aqui para conviver, para aprender, para compartilhar. E é esse sentimento de humanidade que vai construir as pontes de afeto e de confiança através das quais a gente pode fazer circular a orientação e o esclarecimento. Meu irmão, fica aqui a nossa gratidão por essas palavras tão emocionantes que nos tocam ao coração. A gratidão por todas as vezes que nós tomamos a esse trabalho, né? Sobretudo de esclarecimento, trazendo consolo a todos nós, tocantinenses, e hoje aqui, numa atividade de múltiplas instituições, levando, sobretudo, essa visão tão esclarecedora. Obrigada, Saulo. Muitas convites virão. E a todos os dirigentes das casas,
do Núcleo Espírita José de Menezes, de Araguaína, e do Grupo Espírita José de Menezes de Palmas, nessa sintonia conosco, para que saiamos daqui luarizando os nossos corações com essa mensagem tão consoladora. Muita paz, meu irmão. Nossa gratidão. Obrigado, Leila. Para mim é uma alegria estar aqui com vocês. Que Jesus continue amparando os trabalhos dessa federativa tão especial, tão cara ao nosso coração, e do Centro Espírito Consolador aí, que ele possa continuar sendo essa oficina de luz para todos aqueles que participam dele. Ok, Saulo, a nossa eterna gratidão. E a todos que participaram desse início, né, de comemoração, porque teremos a semana inteira aí de comemorações, o nosso muito obrigada. E em função do horário, né, nós chamamos, né, para encerrar o nosso evento de hoje, que foi grandioso, com uma alegria imensa no coração. Faça ideia como está toda a equipe, porque eu estou aqui transbordando de alegria, de emoção. E a gente chama, então, a Jaqueline e o Gabriel para encerrar apresentando uma música como prece. Nosso muito obrigado a todos. A ti pedem paz para aliviar um pouco as aflições, Senhor, enxugai nosso pranto, precisamos do teu amor e sentir tua presença envolver nossos corações. Afastar o mal da terra e acabar.